Palavra, doutora Vanessa. Vamos posicionar a ponta da língua atrás dos dentes centrais superiores e fazer o movimento de varredura para trás. Isso. Ótimo. Excelente. Pode fazer com a boca fechada. São 10 repetições. Ótimo. Excelente. Descansa. Segundo, você vai posicionar a ponta da língua na parte mais alta do céu da boca e empurrar para cima. Empurra e solta. Isso. Empurra e solta. Empurra e solta. Empurra e segura 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1 e solta. Terceiro, você vai grudar a língua toda contra o céu da boca e fazer movimentos de abrir e fechar os dentes. Ótimo. Excelente. Isso. Mais 2, 9, 10, descansa. Então, quarto e quinto, você vai abaixar o fundo da língua e contrair lá a região do palato mole da úvula, que é a campainha. Isso, descansa. De novo, descansa. De novo, descansa. Agora, no nível que você tá, segura 5 segundos. 5, 4, 3, 2, 1, descansa. Relaxa, ótimo. Último exercício que a gente vai fazer, exercício da bochecha. Então, você vai empurrar o meu dedo com a força da bochecha e grudar nos seus dentes. Vai lá. 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Vamos fazer do outro lado. E vai. 5, 4, 3, 2, 1. Descansa. Relaxa.